Salve galerinha que assiste o canal Mini Paredão Esquilo Oficial, tudo tranquilo com vocês? No vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês aqui esse som, vou apresentar para vocês o que compõe esse sistema de som aqui. É um som automotivo residencial. Primeiramente, se você não é inscrito no canal, já vai metendo o dedo no botão aí de se inscrever, ativando as notificações e deixando aquele like, beleza? Então bora lá pro vídeo sem muita conversa, sem muita enrolação. Deixa eu abrir aqui para vocês. E o som tá ligado, tá tocando, tá baixinho. Vou deixar na sequência aí vídeos do som tocando para vocês conferirem. Tá baixinho aí, mas dá para ouvir. Vou começar primeiramente aqui pelo rádio. É um rádio JVC, um rádiozinho muito bom. Top de linha, quem aguenta pau é ele. Conexão para pendrive, auxiliar, beleza? Toca CD também. Aqui começamos pelo processador digital, é o PX1 Pro, beleza? Mesinha, desculpa, fonte automotiva usina 60 amperes. Mesinha automotiva, aqui a mesa automotiva é a MX1, mesa top de linha. Lá atrás, amplificador, não dá pra ver porque a mesa tá na frente, mas é um sound digital 800.4 Evo. Taramps DS440 X4. E aqui vamos para os falantes. Dois alto-falantes de 15 polegadas com 300 RMS, dois voicer, duas cornetas Orion 120 RMS cada uma, dois tweeter, super tweeter Champion 100 RMS cada um, dois falantezinhos de 10 polegadas da Selenium em 100 RMS. Por enquanto não tem bateria, será colocada aí futuramente uma bateria para dar um apoio aí para a fonte. Aqui não é recomendado tocar somente com a fonte, para não sobrecarregar demais a fonte. Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, confere o som tocando aí na sequência. Valeu por ter assistido até o final. Um abração a todos, fiquem com Deus. Tchau, tchau, valeu, até o próximo vídeo. Fui!